Olá, paz de Jesus para todos vocês, então meus amados irmãos, estava um pouquinho sumida, trabalhando, muito, não estava tendo tempo de gravar, agora voltei com uma notícia boa aqui, olha a chuva chegando, depois de um período de estiagem bem grande, começou a chover, a chuva chegou e a gente está muito feliz, porque a plantação de milho que a gente plantou ali, olha só esse sisteminha aqui para criar tilápia, já montadinho aqui, na hora que já a gente colocar os peixinhos aqui, vou mostrar para vocês em outro vídeo, tá? Olha só, fiz aqui na beiradinha da casa, esse sistema aqui foi meu irmão que veio, me presenteou com esse sistema. Tô assim mega feliz, tá bom? A hora que tiver os peixinhos aí eu vou mostrar para vocês. Eu voltei só mesmo tava com saudade de vocês, já uns dias fora, sem poder gravar. E voltando com essa chuva maravilhosa. Então é isso, fiquem todas na paz de Jesus. Jesus abençoe a todos. Fiquem todas na paz.